Neste domingo, dia 7 de junho, foi dia de decisão no esporte amador. Ilha Real, da Ilha da Conceição e Vila Velha, e Grêmio, de Jardim Carapina, na Serra, se enfrentaram na grande final da Copa Espírito Santo de Futebol Amador. Destaque também para as torcidas, que não pararam de empurrar os times. A arbitragem ficou por conta de Clóvis, auxiliado por Moisés e Cadu, todos da federação. A partida começou bastante equilibrada, com as duas equipes procurando manter a posse de bola e, com isso, poucas finalizações durante todo o primeiro tempo. Trancos e barrancos. Nós somos uma zebra nesse campeonato. Empate, uma derrota, empate, indo para pênalti. E graças a Deus, nós estamos aqui na final. Agora eu ouvi o que o professor tem para falar. Acertar aqui, como você frisou bem, a direita aqui. E tentar fazer um gol aqui e ser campeão. Na segunda etapa, o Ilha Real buscou mais o ataque. E pressionou o time serrano, que tentava sair nos contra-ataques. Mas o placar não saiu do 0-0 e a disputa foi decidida nas cobranças de pênaltis. O professor Carlos, organizador da Copa, falou sobre o objetivo do evento. O objetivo maior é a integração social entre as comunidades. Nessa competição nós tivemos um clássico lá na Serra, Jardim Carapina como Central Carapina, e não tivemos problema nenhum. Jogos de alto nível. O ano passado surgiu alguns que jogaram a segunda divisão pelo Vila Velhense, alguns pelo Tupi. A competição sempre está aí promovendo e revelando bons jogadores. Foram 12 equipes disputando a maior premiação do futebol amador. A Copa Espírito Santo de Futebol Amador teve a final aqui no Campo dos Santos, em Aribiri, Vila Velha. Só que a decisão não ficou dentro do tempo regulamentar. Por isso, 0-0 rendeu as penalidades máximas. Canto esquerdo. E o Ilha Real se consagrou como campeão da segunda edição da Copa.